Crossfire soa o nome genérico de um qualquer FPS online free-to-play por equipas no ambiente militar. E é isso mesmo que se trata, mas acrescente-se que é um dos jogos com maior sucesso mundial desde que foi lançado ao público em 2008. O jogo tornou-se tão popular na Ásia, mais concretamente na China e na Coreia do Sul, que continua a ser o que mais soma jogadores de sempre, tendo ultrapassado os 1.000 milhões de jogadores desde o seu lançamento. Para terem uma base de comparação, PUBG surge em segundo lugar com uma base de jogadores de 600 milhões, enquanto que Fortnite tem apenas, com as devidas aspas, 350 milhões de jogadores. E sim, é um jogo free-to-play que em 2018 tinha registado receitas superiores a 10 mil milhões de dólares. Apesar de estar presente em 80 países no mundo, no Ocidente existem jogos mais badalados como o CSGO, mas a versão original tem mecânicas muito parecidas. Uma equipa tenta colocar a bomba e a outra tenta anulá-la, mas com uma abordagem bem mais acessível e sem a componente económica da compra das armas. E essa versão está presente na beta fechada de Crossfire X, a primeira adaptação a consolas deste FPS tático, que vai ser lançado em exclusivo na Xbox One, numa parceria muito interessante entre a Microsoft e a Smilegate, a sua produtora. E como andar aos tiros online não vai chegar para conquistar o público das consolas, a Remedy Entertainment foi metida ao barulho para construir uma campanha narrativa a solo, e isso requer, claro, toda a nossa atenção. Aliás, existem diversos produtos em produção. Há mesmo uma adaptação ao cinema, anunciada em 2015, e depois há um remake de alta resolução e uma sequela direta, Crossfire 2, desenvolvido pelos dois estúdios, com o Remedy a trabalhar numa campanha a solo para ambos. E além disso, Crossfire X, que é um jogo totalmente à parte, igualmente com uma narrativa e combates online free-to-play. A beta fechada de Crossfire X vai ter início no próximo fim de semana, mas a Microsoft enviou-me uma chave para a versão fechada do jogo para ter uma primeira impressão. E esse primeiro contacto foi bastante familiar com alguns jogos de ação por equipas da velha guarda. O modo moderno é rápido, baseado em captura de zonas e divertido, mesmo que não apresente nada que o distinga de outras propostas. O jogo convida a criar o próprio loadout de armas, embora as opções desta beta não sejam muitas. Carrega uma arma principal, pode ser uma AK-47 ou uma sniper, uma caçadeira ou uma rifle de assalto, e junte-se uma pistola ou uma faca melee e uma granada ao arsenal. Estranhamente, o jogo parece não oferecer um ataque melee rápido quando tem uma arma na mão. Em vez disso, obriga a equipar uma faca ou um machado, que é o prémio de participação nesta beta. E há ainda escudos que podem ser equipados e utilizados com uma pistola numa das builds. A sensação de disparo das armas é bastante boa, mesmo que tenhamos de nos adaptar ao seu recoil, mas para quem tem sempre alguma dificuldade em entrar nos jogos multiplayer, posso dizer que quase todas as partidas que fiz tive um rácio positivo de Kill Death, e isto porque a jogabilidade é realmente bastante acessível. E pode-se ver a diferença na nova versão com o modo clássico, em que as personagens não podem correr ou utilizar miras nas armas. Há o objetivo A e o B, e à primeira vista parece de facto o CSGO. Uma equipa ataca e tenta plantar a bomba, e outra defende, tentando dar defuse, como referi. Outro aspecto que deu para experimentar na beta é o sistema de progressão da personagem. Ganha-se experiência no final da partida, e a cada nível acumulam pontos que podem investir num triângulo, dividido entre o ataque, o survival e o assalto. E dependendo dos pontos investidos nestas áreas, aumenta as estatísticas na personagem, tal como o aumento de munições, a velocidade de carregamento das armas, ou mesmo um aumento de dano quando estão com pouca energia. E há também estatísticas com o aumento da velocidade da personagem e a sua armadura. Apesar das partidas serem fluidas, graficamente não achei que os mapas fossem realmente interessantes, quando comparados com outros títulos atuais como o Call of Duty Modern Warfare, por exemplo, e falta alguma otimização, com a imagem a arrastar-se algumas vezes. Mas tudo isto faz parte de uma beta que serve acima de tudo para testar os servidores, e neste aspecto não falhou, sendo rápido o emparelhamento e repleto de jogadores para enfrentar. Considerando Crossfire X é um jogo free-to-play, esta poderá ser uma proposta interessante para quem tem uma Xbox One. We'll be right back.